A ICC apresenta. Millicent Martin, dublada por Sandra Campos em. As Aeromoças. Hoje com a história Os Casamenteiros. Uma dublagem Odilfo do Brasil, Sociedade Anônima São Paulo. Direção de dublagem Batista Linardi. Com Pat Finley, dublada por Daisy Celeste. Peter Jones, dublado por Araquém Saldanha. Robert Caldron, dublado por José Parisi. Quer um pouco de chá, tio Beto? Não, graça. Tem certeza? Não quero dar trabalho. Oh, não é trabalho. Oh, não, obrigado. A última coisa que eu quero é ser amolante. Então gostaria que ligasse a televisão? Obrigado. Anunciaram um bom filme para hoje. Eu já vi. Bem, tem futebol em outro canal. Eu já vi também. Ora, tio Bert, é ao vivo. Como é que pode já ter visto? Quem já viu um jogo de futebol, já viu todos. Bem, que tal uma voltinha pelo parque? Já dei esta manhã. E choveu. Amy, eu quero me ajudar. Olá, Sr. Keeley. Amy, eu quero me ajudar. Eu não consigo tirar este grampo. Eu atendo. Alô? Oh, olá, Frank. Oh, adoraríamos, não é, meu? Sim, seja lá o que for. Grande, certo. Estaremos prontas. Que bom. Frank e o Jolan querem nos levar ao campo. Vem nos apanhar em 20 minutos. 20 minutos? 20 minutos? Oh, Maggie! Quer ligar o carro para mim? Pois não. Obrigada. Millie, sabe, acho que eu tomarei um pouco de chá. Maggie, ele decidiu que quer um pouco de chá, afinal. Millie, não quero ser implicante, mas seu tio já está aqui faz uma semana. Quando é que ele vai para a casa dele? Muito em breve, eu acho. É que ele sente solidão, gosta de ser mimado por alguém. Bem, eu acho que nós exageramos com os mimos. Ora, Maggie, eu compreendo o que ele sente. Desde que se aposentou, não tem mais com que ocupar o tempo. Mil, gosto do seu tio. Gosto mesmo, mas já que ele não tem o que fazer, por que não vai fazer na casa dele? Oh... Você tem razão. Vou falar com ele agora mesmo. Você vai sair, então? Oh, sim, tio Bert. Tio Bert, já faz uma semana que chegou. Oh, não tão alto, querida. Isso não é segredo, é? Não, são só estas dores. Dores? De cabeça. São pontadas que vão e vêm. Oh, entendo. Bem, o que eu queria dizer é... Ai, minha ICC apresenta. Millicent Martin, dublada por Sandra Campos em. As Aeromoças. Hoje com a história Os Casamenteiros. Uma dublagem Odilfo do Brasil, Sociedade Anônima São Paulo. Direção de dublagem Batista Linardi. Com Pat Finley, dublada por Daisy Celeste. Peter Jones, dublado por Araquém Saldanha. Robert Caldron, dublado por José Parisi.